No Baimol é engraçado, velho. Tem essa modelo lá embaixo. Isso aqui é o stand da Guerlani, sei lá que porra é essa. Ela fica paradinha. Não é uma estátua, é uma pessoa que ela tá balançando, tá quase maior de fome, a bichinha. Tem uma de Day tocando ali. Aí vem os indianos, filho do capeta, parando lá dela tirar foto. É muito engraçado. Eu comecei a filmar atrasado. Aquela multidão de gente ali tava desse jeito aqui embaixo também. Tinha umas criancinhas, tipo uns cutie, as crianças são cute, né? Ô caralho, foco, vai lá. Olha os Habib, olha o naipe dos caras, mano. Olha só que estilo. Olha o nego tirando a foto olhando pro lado ali. Ei, meu Deus do céu, mano. Cheguei pro paletó esses negócios aqui. Olha o cara, mais negro que a sombra que é o vestido da mulher. E engraçado que a modelo fica paradinha lá, estática. Enquanto não tem ninguém, posando de gatinha. Deve estar morrendo de fome a bichinha, pensando, puta, o que eu não faço por 300 de rão? Aí vem os negros tirar foto na dela. Não sei porquê, né? Agora me responde a pergunta, velho. Por que que alguém vai tirar foto do lado de uma desconhecida que só tá vestindo um disco na cabeça? Só tem um disco na cabeça dela. E a galera vai lá e tira foto com ela. Vai entender esse mundo escroto que nós vivemos aqui, velho. Bom, o Baimol é foda, velho. Final de semana aqui é só selva. Falou, galera.